Galera, das motos 1000, essa é a melhor, é a R1. Sabe por quê? Tudo que acontecer nela, o painel cagueta, ó. Ó as luzes que vai acender, ó. Viu? Então, é o seguinte. Tudo que quebrar um fio, tiver hora de trocar o óleo, painel que aguenta tudo, fusível queimado. E ela tem 3 velocidades. Aqui as velocidades dela, Molden. Tem a velocidade A, a velocidade B e tem o sticker, que é no meio. A velocidade A é para ela ficar forte. O sticker é médio e o C ela é fraca para andar na chuva, entendeu?